Eu preciso morrer. Fico morrendo, imagina que ela tá nos braços deles. Por causa disso que eu perdi meu amor. Eu perdi o amor da minha vida. E isso tá lhe doendo muito? Dói. Dói muito. Vilma, vamos embora comigo. Eu não vou. Saudade, Juliette. Tão grande que dói. O amor é um bem que não tem cura. Juju. Isso aí parece do John. É o pior castigo que pode ter. Eu topo fazer um pacto com o diabo. Eu quero a Juma de volta. Eu quero os meus braços de novo. Você chegou um pouco tarde demais. Eu não tenho mais trato com ele, não. Sem via, eu não ia deixar ele se informar com mais. E você tá aguentando ficar longe da Juna? Eu não tô aguentando ficar longe dela. Mas parece que você tá aprendendo a viver sem ela. Não tô aprendendo nada, irmão. Só porque você não vai atrás dela? Tinha que alguma coisa, eu já tava lá. Pô, não é tão hora de você esquecer essa moça de uma vez por todas, Júlia. Se eu pudesse, eu já tinha esquecido. Mas você ama essa branquinha, não é? Você sabe que é alguém. Você sabe. Jovem, não tem mais palavras da Júlia? Ah, não? Você pede pro seu peão ler o pensamento dele, viu? Não. Não, deixa ele lá. Deixa ele mexer na política, capaz. Não bota ele perto de mim da Juma. Você ficou com ciúme. Não, sim. Não quero mais ela aqui. Qual foi, tá com ciúme? Não tô dizendo que você não ficasse com ele. Pô, ficou ciúme dos braços dele. Será o que ele fez com você? Não vale a pena sentir ciúme. Sinto ciúme de vocês dois. Eu não quero que vocês deixem juntos. Não sei o que é isso. Medo. Dela tomar o que é seu. A Juma é minha mulher, cara. Dá pra você respeitar isso? Quer fazer o quê? Virar onça? O que eu tô falando? Não chega aos pés do que eu tô pensando em fazer. Todo mundo tá indo pegar ele, não. Socorro, cara dele!